E aí, moleque, que é o Derek, cara, hoje voltamos com mais um vídeo e dessa vez voltamos aqui num vídeo meio especial, né? Eu quase nunca trago convidados e dessa vez eu gravei uma partida de Fortnite com o Doubles. Na verdade, não foi uma partida, foi um monte de partida. A gente não fez intro nem nada porque esse vídeo também vai pro canal dele, então o canal dele tá aí na descrição, vão lá e confiram. E é isso, só tô gravando essa parte aqui porque eu queria que tivesse um E aí, moleque, que é o Derek no vídeo. Então é isso, curtam o vídeo e é nóis. Geralmente eu amplo aqui no... Salto espinhas. Toda vez que eu caio aqui eu me fodo, ai, mas tudo bem. Ai, meu Deus. Ai! Roubei uma. Eu tava sem arma, tem mais um em cima. Opa, pera aí, pega. Ah, você pegou, beleza. Se ele tiver uma 12, fodeu. Vou rushar nós dois. Ai, caralho! Boa, caralho! Eu pulei e metalhei tudo ali, mas deu certo. Ó, tem um cara ali na rua. Ih, rapaz. Tem? Tem. Pera, eu vou pegar o baú, é. Mas ele tá vindo aqui? Ai, ele tá aqui! Não! Peraí, peraí, vou ajudar. Ai, tá travando tudo. Ele tá quebrando a porra aqui da casa. Fudeu! Ai, ai. Vai, Doubles! Vai! Meu Deus! Peraí, peraí. Ele tá fudido, mano. Nossa, eu derrubei um na ó, tem só mais um. Não! Eu tô sem falar, tem arma no chão aqui. Ai, meu Deus, mano. Ó, ele caiu, ele caiu, ele tá embaixo, ele tá embaixo, ele tá embaixo. Puta que pariu, eu vou na picareta. Só pra aquecer, né? Só pra aquecer. Tá só... Ah, só. Ele é um arm-up, só. Ah, nossa, caiu, mano. Muito nego aqui, mano. O lugar que eu fico caindo, que eu acho da hora, é o... Como chama aquela porra lá? Que é um cemitério quase, tá ligado? Ah, o Hunter... Nossa, lá é horrível. Ô, louco, mano. A última vez que eu pulei lá, tipo, foi quando lançou a nova cidadezinha, tá ligado? Lá é bom, lá é pra sad boys emos, entendeu? Lá é... É pra gótico, é... tá ligado. Não tá dropando ninguém aqui, mano. Então, sucesso. Eu gosto daqui por isso, ninguém cai no morro, tá ligado? Ô, louco, não, os caras vêm no meu lugarzinho, mano, aí eu vou ter que meter o louco neles. Tá, vamos encher de bala essa porra. Ai, meu derrubei Deus. Derrubei um. Ai, meu Deus! Eu já morri, não, já. Não, não siga a luz. Já morri, já. Eu tô indo. Eu não acredito nisso. Não acredito. Eu vou te vingar. Vai, cadê ele? Tá aí dentro. Eu tô com a pior arma do jogo, mas eu vou te vingar. Cadê? Eu tô vendo ele andar. Ai, desgraçado! Mano, essa arma é muito ruim. Eu tô sem bala de novo. Caralho. Ele deve tá com um de vida. Se eu começar a dançar, será que ele vai ficar com dó de mim, mano? Eu não posso fazer nada. Ah, não. Ah, vou. Deixa eu pôr aqui. Vou pôr skin padrão pra dar sorte. Aí os negros vão ficar com dó, tá ligado? Eles não te matam, eles pegam mais leve. Pô, seu pipoca tá gelado, né, mano? Puta que pariu. Ah, pipoca de ontem, tá ligado? Ah, que não sabe, tipo, eu ia comer pão, tá ligado? Caralho, tem pipoca aqui no armário. O bagulho deve ter estragado, mano. Tá muito... Achei quando você mandou mensagem. Pera aí, vou comer pão. Tá ligado? Um aleatório. Toma, pão é top, mano. Não queria falar nada, não. É, pão... Melhor coisa. Tá entre as 10 melhores coisas do mundo. 10 maravilhas. Primeiro, pão. É. Segundo, sei lá, feminismo. É claro, feminismo é uma coisa muito importante. É, tem cara atrás de mim. Ai, nossa, eu tomei... Nossa, o cara me arrombou aqui, eu tô com 10 de vida. Calma aí, muita calma. Aqui parou. Vai dar tudo certo. Ó, kit médico, tô. Vale. Tô essa porra. Kit médico? Tô indo aí, entendeu? Ô, valeu, valeu. Tô só com uma arma. Sniper. Deve ter, mas... Cara... Eu tiro, eu sou um merda! O cara é horrível! Matei. O cara é horroroso! Oh, caralho. Pera aí, ele não acertou um tiro, é isso mesmo? Ele tava sem... Ué, o louco, ele tinha um monte de arma. Ah! Não! Eu tiro também. Pera, tenta aí, tenta aí. Ah, ele tava um tiro, certeza. Ai, derrubei. Boa. Ai, meu Deus! Não! Caralho, calma. Nossa senhora, ele tá numa posição muito boa. Eu dei hit nele. Cara, eu tô com 3 de vida, velho. Esse cara é muito bom, não é possível. Pera, ele deve tá rushando ou não, não sei. Ih, do lado. Eu derrubei um. Ah! Caralho, mano. Tá difícil. Os caras é muito bom, velho. Caralho, velho. Mano, essa dança é genial, velho. Vai se foder. É uma da hora. Só tem um coraçãozinho feliz aqui. Nossa, ele se tá aqui embaixo. Deixa, boa. Tem mais.
Nossa, ele constrói muito rápido, velho, esse PCP. Acertei. Eu dei hit nele. Também. Ai, ele me matou. Vai, vai. Ele tá no hit, velho. Nossa, ele é... Fudeu, ele é muito bom, mano. Não! Não! Nossa, vai, ele tá no hit, velho. Caralho, velho. Tá com 70, mano, filho da puta, mano. Mano, o PCP é muito bom, velho. Ah, não, mano. Ah, legal. Veio. Às vezes. Veio mini shield e eu já tomei o shieldão. Obrigado, feminismo. Ai, meu Deus, tô caralho. Ai, meu Deus, peraí, tô indo aí. Matei. Ai, não. Joga não, pra não. Caralho. Boa. Tá, ele morreu direto? Aham. Meti o. Ai. Puta que pariu. Nossa. Não. Tá, deu bem. Tem mais um. Ó, oh, ele tá ali embaixo. Nossa senhora. Caralho, se ele me acertasse eu tava fudido, velho. Caralho, Jesus. Velho. Que arrombado. Eu gelei, velho. Eu dei um tiro de shotgun crente que ele ia morrer. Ele virou assim, tipo, oi, tudo bem? E matou. Olha, tem um cara aqui na minha frente. Nossa, eu acertei, ele deve tá um tiro. Tem dois. Ele deve tá um tiro. Ai, ele tá um tiro dele. Não! Ah, não. Tá. Caralho, zoando, velho. Ele finalizou direto. Tá de brincadeira. O quê? Ah, caralho. Não. Mas, mano, eu acertei um tiro de sniper e não apareceu o quanto eu tirei de dano dele. Depois eu dei um de M4 e não morreu, e agora de shotgun. Vai se fuder. Então, eu pensei, tipo, ah, você acertou sniper, né? Ele deve tomar um tiro, né? Eu fui dar. Caralho, mano. Mano, vai tomar. Que mentira, mano. Não acredito nisso. Eu sei que ia ganhar uma partida. Ah, é nessa. Se não for nessa, porra. Se for nessa, eu ia falar o Lula ia ser preso mesmo, mas ele já foi preso, então não sei o que mais. É igual aquele meu tweet, pra mim o Lula sempre vai ser preso amanhã, entendeu? O dia que o Lula foi preso, mano, eu tava procurando esses tweets de Lula preso amanhã, tá ligado? Eu tava com vontade de tweetar todos, só tá tinha uns 500 pensei... só. Eu pensei, não, vou tomar muito um follow. Ó, tem construção ali pro... Nossa, tem um cara muito longe, uma dupla lá pros 70. Ah, não vou atirar não, tá? Eu tô de sniper, mas tá muito longe, mano, assim. Nem fudendo que eu acertar. Acho que eu vou atirar. Nossa! Olha! 262, velho. Puta que pariu. Tô... Ali, ó. Ah, tá correndo. Matei um. Jogo pra caralho! Ô! Tô louco. Jogou nice agora, mano. Ô, será que. Não pegou! Vou subir aqui. Ah, tá aqui. Ruxei neles, hein. Vai. Não! Caralho, nossa, eu me atrapalhei tudo ali. Pega esse cara. Meu cara, Deus. Eu fiz muita merda ali, mano, ainda bem que você matou. Eu peguei e atirei aquele na sniper, mas não matou. Sensacional. Ó, tem um baú ali. Ai. Eu não sei da onde, tira. Ali, aqui no 200. 220, 200? Tá construindo. Ah, tô vendo. Ah, eles não estão atirando a gente não, estão atirando em outro. Vamos chegar aqui por trás. Atrás, é. Ai. Atrás de você. Tem um atrás, um na frente. Matei um. Ai, tem outro. Tem um atrás. Isso. Ai. Nossa, filho da puta. Tem outro. Não! O cara é seguro! Ah, não, cara. Não acredito. Me fudendo, cara. Ele ficou com 30. Ele tomou uma RPG no pé, velho. Mano, é que fudeu, tinha nego atrás da gente. Senão a gente ia ganhar. Então, velho. Ele me deu muito dano, velho. Nossa, cara. Que pariu. Será que é essa que a gente vai achar? Ó, olha lá. Tu já viu uma lhama já. Cara, é demais, né? Você viu uma lhama? Vi. Caralho, mano. Eu nunca acho, não. Só que tá meio longe. Eu ia falar, ó. A gente não achou nenhuma lhama do nada. Vejo uma lhama. Ó, tem uma sniper lendária aqui. Peguei, hein. Roubei mesmo. Peraí, você tá falando daquela lhama grande não, né? Não. Tipo...
Pois ele tinha trollado já. Ô, oh, louco, veio o nego aqui, hein? Tá aberto as coisas. Ih, o cara lá! Ai, ai, eu tô meio longe. Peraí. Aí, cheguei, cheguei. Mas caralho, você pode parar de tirar em mim, ô seu filho da puta. Nossa, ele tomou muito hit. Boa, só tem um cara do fundo ali. Filha da puta, mano. Finalizou ele? Beleza. Eu vou puxar aqui. Ele deve ser psicopata. Ó, eu vi ele, tá atrás da pedra. Ruxa nós dois juntos. Ah, é, você tem que pensar que era o cara. Deixa. 6 de dano. Vai, ele tá. Mano, ele. Mano! Boa, ah, bom! Caralho. Nossa. Caralho, mano, velho. Mano, minha pump deu 6 de dano. Eu dei 1000 tiros e não morria, velho. E eu tô lagado ainda, tá ligado? Se pá, eles pegaram ali. Ah, é, com certeza. Eu tô com 800 de madeira. Tô. Tá com 800? Dropa. Ai, valeu. É incrível demais. A sua dança é muito engraçada, velho. Meu Deus. Mas essa aqui nem mostra fera, velho. Ai, ai. Olha, ele tá ali. Ah, nossa, passou muito atrás, perto. Tô... Tem atrás, tem atrás, tem atrás. Aí, aonde? Eu tô morto, ai, já. O cara aqui. Tô morto. Ai, ai. É. Momento de dano. Ah, caralho. Caçando maconha. Ele não me viu. Toma o chidão aqui. Nossa, veio o RPG. Boa. Ele veio o RPG? Caralho. Guarda isso aí, mano. Se os caras pegar, fodeu. Aí, tô vendo o passo. É, tá aqui dentro. Aqui perto. Ô, louco, nice! Jogou? Tamo. Essa é nossa, hein? Ah, geralmente dá spawn de boa nesses pintão aí. Esses pintos aqui? É show de pinto. cara aí. Tá um tiro. Aí, o outro. Mano, o outro tá um tiro ali. Aí, dentro da casinha aqui. Aqui, ó. Nossa senhora. Ah, mano, morre, filha da puta! Boa, obrigado. Caralho! Nossa, mano, esse cara não morre, velho. É, velho. Não! Puta que pariu! Nossa, cadê você? Velho, eu esqueci dos caras. Eu tô no chão aqui, bem embaixo. Ah. Aí, eles vão me finalizar. Aí, fodeu. Nossa, eu matei um! Boa! RPG. Mano, eu tô na escada aqui. Cadê você? Será que dá tempo? Cuidado com o cara que tava perto. Acho que dá, mano. Até, não, já atrás, atrás. Ah! Tomei muito não. Dano, velho. Ah, eu já esqueci totalmente desse cara aí. Puta filha merda. Da puta, mano. Porra, não, gente. Tipo, eu vi ele no chão, eu fui direto tentar matar ele e morri pelo cara do lado. Véio. Olha só. Ah. Ficamos no quase. De novo. Nossa, ai, que belo caralho, hein? Cara, mas então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, não esquece de deixar o seu gostei, que ele me ajuda demais, demais, demais. E se você ainda não for inscrito, se inscreve aí no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. E é isso. As minhas redes sociais estão aí na descrição, então vá lá, me siga no Twitter e no Instagram. No Twitter eu posto muita merda, aposto que vocês vão gostar. E é, se esse vídeo for bem de feedback, eu posso trazer mais. Eu posso trazer mais com o Doubles, posso trazer com outros amigos. E é isso aí. É nóis, falou e fui.